rodilla puede realizar tres movimientos diferentes: la flexión, la extensión y el más popular de todo. Gabriel Monteiro, queria saber se você está solteiro. Tanto tempo que creio que tu mexe o cabelo. Se tiver falando merda, por favor, segue o roteiro. Parceiro, então para de graça. Sai logo na internet, dá um tapa na...